Muito bem, pessoal. Boa noite. Como vocês estão? Tudo bem? Hoje é terça-feira, 23 de fevereiro. Fechamento da Bolsa de Valores do pregão de hoje. Vamos dar uma olhadinha aqui como é que ficou nossas operações, ou como é que ficaram nossas operações no milho, para a gente poder avaliar o que que nós vamos fazer ainda essa semana. Parece que começou bem, né? Vamos dar uma olhada aí. Legal. Bom, eu sou o Henrique Teixeira, sou aqui do canal Viver de Trade e a gente já vem fazendo aqui alguns dias um vídeo de fechamento rapidinho, só para mostrar como é que foram nossas operações, quem está projetando para os próximos dias, né? E eu me lembro que eu comentei com vocês aí a semana, no comecinho da semana, no domingo, se eu não me engano, eu coloquei um vídeo aqui no canal projetando como é que ia ser a semana e lembro até de um estudo que eu tinha feito aqui. Se rompesse essa máxima aqui, lembra? Comentei aqui, ó. Se rompesse essa máxima desse candle, faria uma entrada na ruptura desse candle com stop nessa mínima ou aqui embaixo. E aí, primeiro alvo seria nesse primeiro topo, 87,92, que ele já passou, inclusive, hoje, né? E o próximo alvo estaria lá nos 89,10. Certo? E o máximo deles aqui seria o topo anterior. E aí eu comentei aqui até na chamada desse vídeo, por que que eu fiz a minha entrada ontem no milho, né? Justamente por causa disso, porque ontem, no dia de ontem, nós tivemos uma movimentação de alta, rompendo aquele topo, aquela máxima que eu tinha projetado no candle de sexta-feira, com um bom volume acima dos três últimos pregões da semana passada. Um volume comprador e com isso então deu uma entrada no gráfico diário. Vamos dar uma olhadinha nos 60 minutos, ver como é que foi. Nos 60 minutos, ele olha a primeira barra do dia de ontem, né? Teve aí uma movimentação expressiva com alto volume de negócios, né? Da ordem de 11 a 27 milhões, só nessa primeira hora aqui, né? Claro que depois ele devolveu tudo, veio buscar aqui a média de 200 e depois partiu de novo. Então, ontem, a entrada para quem seria mais agressivo foi nesse ponto aqui, né? Bateu na média de 200, fez um candlezinho de dúvida entre esse candle aqui, com a média de 200 dando suporte, com a média de 50 dando suporte, junto com a média de 21, junto com a média de 9 virando para cima, entrada. Quem é um pouco mais conservador, esperou aquele candle de confirmação dessa virada de tendência, deu entrada aqui também. E aí está no trade até agora. Porque hoje teve uma movimentação muito legal também, né? Olha só. 1,40 pontos. 1,38. O máximo aqui deu 1,54. Se a gente for chegar no aftermarket, está quase 2 pontos lá, né? Mas quem vai trabalhar com swing trade ainda está comprado, né, pessoal? Então, por isso que eu coloquei como é que eu fiz a minha entrada. Por que que fiz a minha entrada ontem? Abri a minha posição ontem, por quê? No gráfico diário. Me lembro que eu comentei com vocês também a mudança da média de 9, né? A média de 9 tinha que virar para cima, ficar por cima da média de 21 e aí ela começaria a andar. E foi o que aconteceu na data de hoje. Olha só, a média de 9 já envergou para cima e está começando a ficar numa posição legal para mostrar uma tendência, né, de alta. Vamos dar uma olhadinha no gráfico semanal do milho para ver como é que ficou? Já rompeu a máxima da semana passada, já rompeu a máxima da semana retrasada e o próximo alvo agora é 89,10, que é o topo da terceira semana lá para trás, né? Acho que das primeiras semanas de fevereiro. Primeira semana de fevereiro, ok? Isso mostra que o volume comprador está começando a chegar, pode ser player novo no mercado, pode ser gente recomprando suas posições vendidas, saindo da operação, não sei. O que importa é que o gráfico mostra para a gente aqui que, independente do dólar deixar esse candle ontem de negativo e hoje fazer um candle de dúvida, né, no seu gráfico diário, ainda assim a média de 9 está para cima, 21 está montada para cima, né? Não sei como é que o dolinha vai se comportar amanhã. Em todo caso, a gente vai olhar para o gráfico do milho, né? O gráfico do milho está bonito. Eu lembro que eu comentei com vocês também que ele estava fazendo uma acumulação aqui esses dias, né? Para poder dar uma outra pancada para cima.
como a gente sabe aqui, toda a tendência, né, fez uma boa pernada de alta, aí fez uma correção saudável, ensaiou fazer uma nova tendência, não deu, está corrigindo ainda, porém não perdeu a mínima aqui, né? Então, e pelo contrário, já virou para cima de novo. Então agora nós temos possivelmente uma virada de tendência, aí vamos esperar para amanhã. E olha para quem está operando o gráfico K, vencimento de maio, está ainda mais bonito do que o gráfico, do que o H. Né? Vou até tirar esses estudos aqui para a gente poder ver melhor. Olha que bonito, o H já começou a virar, enquanto que o K já foi embora. Né? Rompeu o topo da semana passada e já está indo embora. Vamos fazer uma projeção de Fibonacci aqui para ver como é que, onde isso pode ir? Olha só. Fez o pivô de alta aqui. Será que ele vai? Primeiro alvo? 99, 92. Vamos deixar lá para a gente poder acompanhar nas próximas semanas? Vou deixar isso tudo aqui, tá bom? A gente vai se falando nos próximos dias. Pode ser que ele não vá direto, que ele faça um outro recuo, né, que é até saudável, mas que ele pode engatar uma tendência aí. E no H? Como é que pode ser isso? Vamos dar uma olhada aqui. No H ainda pode ser, não sei se vai chegar, porque o vencimento do contrato chega antes, né, pessoal? Mas quem sabe, né? Será que ele chega? Eu lembro de um analista aí, um tempo atrás, falando que o preço do milho tinha que ser mais de 100 reais, né? Se fosse fazer uma comparação com a soja. E ele falava em torno de 105 reais. Olha lá onde é que está dando a projeção de Fibonacci. 104,19. Será que vai? Não sei se esse contrato aqui chega, né? Porque nós temos ainda mais um mês e... nem um mês de contrato, né? Dia 15 de março vence o contrato de o H. É, talvez o de maio chegue, né? Se nós tivermos aí um caminhar dentro das projeções de Fibonacci, e o milho respeita muito o Fibonacci, ele é muito cravado no Fibonacci, pode ser que chegue. Vamos esperar? Então tá bom, vamos ver. O boi gordo, como é que ficou hoje também? O boi gordo fez um candle comprador, vamos ver nos 60 minutos. 60 minutos também fazendo uma correção aqui, né? Tá lateral, a média de 21 tá dando suporte aqui, então tá fazendo uma cunha, sei lá, um triângulo assim, triângulo, uma figura, né? Olha só, um triângulo aqui, ó. Vamos ver se rompe isso daí e vai para cima. O que é interessante, ele já sustentou o fechamento acima de 300 reais, né, que estava duvidoso aqui para passar, passou 300 reais, eu acho que agora acumula mais uns dias, depois ganha uma tendência de novo, assim como fez aqui, ó. Né? Assim como fez aqui, ó, nessa região também, e saltou com um gap grande aqui, né? Vamos esperar, né? Vamos analisar o milho, o boi, eu não sou muito de operar o boi gordo, porque a gente sabe que tem uma interferência grande aí dos frigoríficos, né? Eles têm um poder muito grande aí de orientar o mercado, vamos dizer assim, e o milho é mais democrático, então a gente consegue operar melhor. Tá bom, pessoal? Então, hoje foi isso, operações nos 60 minutos, para quem teve a coragem de antecipar aqui ontem, né? Hoje fez uma movimentação legal também, quase o mesmo movimento, com a correção na 9, bonito movimento também, né? Fez o primeiro movimento, recuou, quase que devolveu tudo, mas fez uma correção bonita. Quem entrou, está no trade até agora. Quem entrou pelo gráfico diário ontem, vai empurrando o trade aí, elevando seus stops, né? E vamos ver o que acontece amanhã. Tá bom, pessoal? Um grande abraço para vocês, boa noite, bom descanso e até amanhã a gente se vê.